É uma câmera de filmagem, você acredita, tio? É. E você vai ver a imagem bonita que eu vou fazer da senhora. Ai, meu Deus, essa roupa é horrorosa. É. Ah, não, bobo. Você tá brincando comigo. Tem que fazer uma imagem bonita comigo, assim, sabe? É... Eu tava querendo ver quanto é que é o Uber, mas deve ser muito caro, eu só tô com R$10. Pra onde que você quer ir, tia? Lá pra cima, só que eu vou levar esse trem, entendeu? Entendi. E pra não levar de olho, é muito difícil.